Ai, a tela tá mudando sozinha. Ah, aqui alguém tá caindo aí. Aí, começou. Boa noite para quem tá assistindo a gravação. Tô aqui com o Lucas, a Jéssica, o Lincoln, a Hannah, o Everson. Tô esperando uma galera chegar aqui ainda na aula de física estática, sexta-feira. A turma de vocês é computação, se eu não tô enganado, não é isso? Eu sou de biomédica. Jéssica é biomédica, Hannah. Civil. Civil, Lucas, civil e Lincoln também, acho, né? É, civil. Lembrei. O Everson, o que que você é, Everson? Biomédica. Biomédica aí, Jéssica e Everson biomédica. Legal vocês terem contato aí. Vocês vão fazer muita coisa juntos. E os meus alunos da civil aqui. Muito bem, muito bem. Eu já vou direto lá para o plano de. Olha o Paulo aí. Paulo Emílio. Vou dar uma olhada na lista aqui. Paulo Emílio não tá na minha lista aqui. Deixa eu ver no Canvas. E o Paulo Emílio. Paulo Emílio, Paulo Emílio. Ó, o Paulo não tá em nenhuma das minhas duas listas. Tá vendo? Oi, Paulo, boa noite. Tudo bem com você? Ué, cadê ele? Aí tá aqui. Oi, Paulo, boa noite. Tudo bem? Paulo. Eu acho que você não tá comigo, Paulo. Você deve estar tá com o professor Silvio. Você pode conferir? Você recebeu o link do Canvas? Paulo. Oi, boa noite, meu querido. Você recebeu o link do Canvas para chegar até aqui? Se não, eu vou pedir para você entrar nesse link aqui, ó. Eu acho que você está lá com o professor Silvio nesse link que eu estou colocando aqui no chat, ó. E a aula do professor Jefferson, física estática. Você pode confirmar com ele? E aí, de qualquer coisa, você volta para cá se você não tiver lá com ele, ok? Valeu. Ah, a Kathleen. A Kathleen está com a gente aqui, sim. Kathleen está em uma das listas. Vamos ver se ela chega aqui. Olá, boa noite. Boa noite. E ela está no metrô? É isso? Tu tá vendendo bar no metrô? Tadinha, ela não vai nem poder responder que ela tá de máscara lá. Olha lá, gente. Isso é um aluno brasileiro que trabalha, que corre Tô atrás. indo embora de serviço. Que legal, que bom, que bom. Ô, Kathleen, você, eu já vi seu nome aqui em uma das minhas listas, tá? Kathleen Batista de Abreu, é isso? Mesmo. Aí, então você tá aqui na minha lista do Canvas. Ô, Kathleen, vai tentando ouvir o que for possível aí, enxergar o que for possível, e qualquer coisa você assiste a gravação depois, tá bom? Pode ficar tranquila, seja bem-vinda aí, e Tá um bom. bom curso para você, tá? Obrigada. Você está no metrô ou você está no Tá trem? bom, obrigada. No trem. Você está indo para onde? Pra casa, Taquera. Tá, mas fica. E tá perto, tá perto. Você vai chegar sexta-feira que vem só. Deus me livre. Tchau, tchau. Fica com Deus, tá? Qualquer coisa você vem Tchau. na gravação depois. Até mais. Olha que Tá bacana, bom, até galera. mais. Isso me enche de orgulho. Valeu, valeu, Kathleen. Isso me enche de orgulho, porque é a situação extremada, né? Eu tô dentro de um vagão de trem tentando acompanhar uma aula de física. Cara, é muito louco, é muito louco. Dá para usar. Ah, Hannah, se a gente estivesse na aula de cinemática, daria para usar esse exemplo aqui como referencial, né? A Kathleen em. Qual a velocidade dela em relação ao trem? Qual a velocidade do trem em relação ao ponto de referência lá fora? Essa foi a física que você estudou, Hannah. A física que a gente vai estudar não vai ser essa do movimento. Pelo contrário, tá? Vai ser a física desprezando o atrito nos trilhos. Olha lá, a Hannah já tá reinando no, no, na física. Vai ser a física
Do vetor, a física da estática, tá? Ô, Kathleen, pode desligar sua câmera para mim, que eu tô te vendo aí a viagem toda aí. Pode desligar sua câmera, por favor. Você vai gastar sua bateria aí. E talvez piore até a comunicação. Aí, qualquer coisa vai na voz. E se cair, você me fala, tá? Ô, gente, vamos dar uma olhada no plano? Vamos dar uma olhada. Cara, aqui, tô feliz agora. Já melhorou minha noite. Vamos lá dar uma olhada no plano, ó. Eu vou compartilhar com vocês. E aí, eu vou falar com vocês os temas que a gente vai estudar, mas repito, tá bem aberto ali e eu vou ter que conversar de novo com a coordenação e com os físicos Agora Eu vou pedir para vocês falarem aí no microfone, um de vocês, porque eu não vejo mais o chat, tá? tá bom, professor. Apareceu? Apareceu, Hanan? Aqui apareceu. Aqui não apareceu, não. Ainda não? E a Kathleen? Não apareceu para a Kathleen? Ou para a Jéssica? Não. Peraí, eu vou parar o compartilhamento e Kathleen. começar de novo. Calma aí. Vou parar o compartilhamento e recomeçar. Ó, vou recomeçar, tá? E. Falta a voz para mim aí, alguém, por gentileza. Ah, agora apareceu a mensagem para mim aqui. Talvez agora vocês estejam vendo. Sim ou não? Sim. Legal, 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 legal. Espero que todos consigam ver. Bom, então vamos lá, ó. Aquele mesmo layoutzinho que vocês já conhecem. Disciplina de Física Estática, primeiro semestre de 21, carga horária de 60 horas. Turma, meu, aqui tem um processo longo de conversa e eu vou pedir para vocês ficarem calmos, tá? Vou tentar tirar todas as dúvidas possíveis. Vamos falar de algo que nós não falamos até agora, outros professores não falaram com vocês. Bom, ementa. Olha o tamanho disso. Então vamos lá. Conceitos relacionados à cinemática, movimentos retilíneos, vetores, movimento no plano e no espaço, bem como a conceitualização e aplicações das leis de Newton, força de atrito, forças do movimento circular, conservação do movimento e momento linear e angular. Trata também sobre torque, trabalho, energia mecânica, conservação de energia, colisões, rotações. Tá vendo? Extremamente aberto, ó. Começaria ali com física e medição, depois grandezas escalares e vetoriais. Essa aqui é o que eu já queria falar hoje, né? Se fosse possível, começar falando dela hoje, porque a parte de medidas a gente pode falar com calma, falando aula a aula também, falando do sistema internacional, trazer alguns exercícios extras. Movimento em uma dimensão, posição, deslocamento, velocidade e aceleração média. Velocidade vetorial e escalar, movimento com velocidade constante, diagramas do movimento, movimento em duas dimensões, vetor posição, velocidade e aceleração, movimento bidimensional com aceleração constante, movimento circular, leis do movimento, aí fala de novo de Newton, força gravitacional e peso, aplicações das leis de Newton, força de atrito, elástica, lei de Hooke. Equilíbrio estático de ponto material, momento de uma força e equilíbrio estático de corpos rígidos, conservação da energia mecânica e terminaria ali com colisões. Cara, tá muito, muito, muito aberto, muito aberto. A gente vai ter que tentar fechar um pouco mais isso aí, né? Bom, avaliação igual, eu vou quebrar em alguma outra atividade de avaliação A1. Avaliação A2, uma noite inteira, uma sexta-feira que deve ser no dia 4 de junho. Uma noite não, perdão. Um dia inteiro, né? 12 horas de prova. Deve começar às 11 da manhã e terminar às 11 da noite, para a turma de vocês. Essa avaliação vai valer 3 pontos e 2 pontos do projeto integrado. Para minha turma de quarta-feira, eu havia comentado desse projeto integrado, só que eu não falei o que que era, né?
porque eu estava esperando para falar com vocês hoje. Então, o projeto integrado é com o professor de física estática, tá? Deixa eu ver se alguém está chegando, acho que alguém chegou aí no Canvas. O Meet, não? Não? Canvas? Ouvi um barulhinho aqui. Volta aqui, então. Volta aqui. Vocês, aqui. Continuam vendo, gente? Sim ou não? Ajuda ele, como? Sim. Sim, sim. Sim, sim. Ó, então, hoje, sim, vocês vão ouvir falar desses dois pontos que estão faltando aqui na avaliação A2, que é sobre o projeto integrado, tá? E aí a gente vai fazer uma leitura dele, vai ter uma caminhada bacana. Ô, Hannah, você deve conhecer bem, Tipler, lembra? Vocês devem ter esses livros já em algum lugar aí, né? Tipler, Young, Halliday, olha lá. Esses livros aí, bacana se vocês tiverem... Alguém chegou, agora sim. Alguém chegou. Isabel. Ah, Isabel Dente Pica. Quem será que é Isabel Dente Pica, hein? Espera aí que vai aparecer aqui. Não? Vai aparecer alguém da família do Pica aí. A senhora Pica, né? Ó, Halliday e Tipler são os mais famosões, né? De novo, alguém está chegando aí. Agora entrou o Gabriel. Agora é o Gabriel, não é a senhora Isabel. Agora é o senhor Gabriel. Lembrou, Hannah, desses nomes? E, talvez você até tenha ainda esse material, né? Bom, e aí a bibliografia complementar, tá? Não tenho muito o que falar dos livros, como eu falei lá de informática. Aqui não tem muito jeito, não. Legal vocês terem eles. Se quiserem baixar da biblioteca da FAM, acho que alguns vocês conseguem ter acesso mais fácil. E aí, no material do projeto de integrado, tem um link lá para um desses livros aqui que vai acabar ajudando vocês. Bom, eu vou ter que conversar de novo com o Maeda, eu estou achando muito aberto ali, a gente vai tentar fechar um pouco mais aula a aula o que vai acontecer aqui no plano. Mas assim, ó, não dá para vacilar, tá vendo? Olha lá, vai do nada a um mundo muito grande dentro da física. Então, eu quero refazer esse plano depois com um pouco mais de detalhes, para que vocês sempre estejam um passo na minha frente, tá bom? Deixa eu voltar a falar com vocês aqui. Acho que uma coisa bacana, diferente da informática, que não precisa estar passos na minha frente, que não vejo necessidade. Ué, não parei de compartilhar? Ah, para. Não parei de compartilhar? Volta aqui. Achei que eu tinha parado. Stop present, pronto. Aí, volta para cá. Diferente de outras matérias, essa daqui. Eu vou pedir sempre para vocês estarem um passo na minha frente, sempre. Então, procura um vídeo, procura algum dos livros. Ô, Gabriel, boa noite, seja bem-vindo aí, cara. Não tem tempo feio, não. O importante é que você está aí. Em física, vai ser sempre legal se vocês tiverem um passo na minha frente, tá? Então, eu procuro dizer para vocês o que a gente vai falar na próxima aula, tá? E aí, vocês tiverem algum vídeo, aí vocês fiquem à vontade para buscar os melhores nomes aí da área da física para assistir uma aula de meia hora, 20 minutos antes ali. Tem um cara que eu gosto no YouTube, eu não sei o nome dele, não sei o nome dele, mas ele tem uma aula dinâmica, uma aula que eu gosto muito. Ele fala muito sozinho, assim, na tela, e é o cara do Física 2.0. Então, se vocês quiserem anotar aí, é o do Física 2.0. Eu não sei o nome daquele professor, cara, não sei o nome dele. Mas aí vocês ficam espertos com o tema, né? Bom, o que que eu vou trabalhar na semana que vem? Semana que vem, grandeza vetorial e grandeza escalar. A gente vai falar muito de vetor na aula da semana que vem. Muito mesmo. Então, se vocês puderem ler tudo, buscar tudo que for possível sobre vetores, vocês já estarão um passo na minha frente. Quando eu começar a falar, vocês vão ter facilidade no entendimento, tá? Eu acredito que esse é um caminho, nós faríamos também se estivéssemos no presencial. Esse é um caminho sem volta, tá? Já não dá mais para vocês ficarem assistindo a aula, não aprendendo,
ficando chateados, aí volta na outra semana, não entende de novo, e de repente, vocês não estão entendendo a minha linguagem, né? De repente sou eu que não estou falando de uma forma com que vocês consigam entender o conteúdo. Cara, então ouve outra pessoa falando da mesma coisa. De repente a gente consegue se entender. Ah, professor, mas aí é mais fácil assistir a aula lá do que assistir a sua aula. Cara, não acho ruim e não tenho ciúmes com relação a isso não, tá? É óbvio que sou eu que vou avaliar, então vocês vão ter que entender como é que funcionam as coisas que eu estiver falando aqui na aula, os exemplos que eu estiver dando, os exercícios que eu vou cobrar de vocês, mas, cara, na boa, a minha maior preocupação é a forma como vocês vão aprender, tá? E aprender física, não é aprender a física com o Jefferson, é aprender física, que é o mais importante nesse momento aqui. Tudo bem até aqui? Solta um eu aí, por favor, se você entendeu, se está tudo bem, solta um sim ou não. Tudo bem mesmo, Jéssica? Você viu como é que eu penso? Eu não tenho... Não tem frescura comigo. Não tem frescura, velho. Eu gosto que você se antecipe, porque aí você consegue dizer para mim, ó, poxa, agora eu entendi o que ele estava tentando falar lá no vídeo que eu não estava entendendo. Mas esse processo tem que acontecer antes da aula, tá bom? Se você for assistir depois da aula, talvez reforce, talvez só reforce. Mas aí você talvez não tenha tempo de se preparar para a minha aula seguinte. E eu sempre quero que você esteja um passo na minha frente. Combinado, gente? Combinado. Acho que esse vai ser um caminho bacana. É bom isso, porque eu tenho esse problema de... Às vezes, de entender de um jeito e não é daquele jeito. E, tipo, se eu vejo outra pessoa, acho que ajudaria. Sim. Pô, e às vezes nós, professores, nos achamos os melhores professores do planeta. E você não está entendendo a minha linguagem, cara. E, de repente, eu não estou conseguindo te atingir. E a culpa não é sua. A culpa não é sua. Então, eu sempre vou pedir para vocês estarem um passo, seja lendo um texto que eu vou indicar, um vídeo que eu vou indicar, ou vídeo que vocês mesmos queiram, ou os próprios slides da aula, se vocês quiserem antecipar, mas sempre um passo na minha frente. Turma, um passo na frente de qualquer matéria. E aí, a chance de dar errado vai diminuindo cada vez mais. Tá bom? Professor, mas se o cara do YouTube for muito melhor que você? Cara, provavelmente vai ser, porque eu não sou youtuber, né? É, eu sou professor da lousa, eu sou professor do desenhar ali na lousa, nem desenhar aqui no mousepad, vocês vão ver que para mim é complicado. Mas eu sou professor da lousa, eu não sou professor do vídeo, eu não estou montando o vídeo da minha aula para ficar bonito. Dá para entender? Eu preciso ser prático e tentar ensinar conceitos para vocês, tá? Muito bem. O que vocês acharam do plano? Será que eu induzi vocês a o plano realmente está muito aberto ou não? Você pode falar, sejam honestos, não tem tempo feio, não. Eu acho que está bem, eu acho que está sim o plano, está muito... Tem muita coisa, não cabe na tela, tá vendo? Tem muita coisa, tem coisa demais. A gente vai ter que ficar falando por tópicos, tá? Ô, Hanna, passou perto de algumas coisas que você estudou, né? Alguns nomes ali. Passou, sim. Depois eu vou dar uma olhada no que eu tenho aqui de conteúdo. Nossa, você está numa animação, você e o Link estão numa animação hoje. Nossa, é meu, eu estou chamando as pessoas erradas. Cadê a Keta? Ele está lá no meio da muvuca lá. Eu vou falar com a Keta, ele está lá no... Os caras vendendo salgadinho na frente dela lá e ela tentando entender física. Ó, mas tudo bem, Hanna, eu respeito, tá? Hanna e Lincoln, eu respeito. Não tá fácil para vocês. Chegou um momento bem barra pesada agora. Chegou um momento extremamente barra pesada. Que é o momento que eu vou falar com vocês sobre o projeto... Vou até colocar ele aqui no Canvas já. Sobre o projeto integrador. Hanna, você participou de outros projetos em algum outro momento? Não. Nenhuma vez? Não. Não tiveram que construir nada em conjunto? Não. Puxa vida. Alguém? Alguém? Kathleen, Gabriel, Lincoln, Jéssica, Lucas, Everson? Eu cheguei aí na apresentação do PI, da faculdade de engenharia, bem antes de começar o curso. E aí o projeto era uma catapulta. É mesmo? Uhum.
Faz bastante tempo, acho que em 2017, 16. E você gostou do que você viu? Sim, bastante, porque era uma coisa bem... É, misturava todas as matérias, então tinha o projeto de desenho, tinha o projeto da apresentação, tinha basicamente tudo sobre o projeto dentro das disciplinas que tinha. Perfeito. É o projeto integrador, né? Me fala uma coisa, gente, quais são as disciplinas que vocês têm nesse semestre? Escreve para mim aí. Eu sei que tem física e tem informática aplicada. Tem matemática aplicada também? Quais seriam as outras duas noites, que eu não tenho ideia? O que mais que vocês teriam nas outras noites? É, matemática aplicada. Certo? E... Física e informática e... Isso. Expressão gráfica. Expressão gráfica é o desenho mecânico. Aham. E comunicação e linguagem, que essa seria o comunicação EAD. E linguagem, legal, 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 que seria o LPT. Comunicação e linguagem? Comunicação e linguagem? Será que vocês vão ter aula lá de como escrever algum... Foi, Kathleen, você quer falar? Oi. Tá difícil de falar aqui. Não, tudo bem, não precisa falar então, nada, eu tava não. Fazendo engenharia na Unip, né? Só que certo. Lá eu achei bem mais puxado. E eu tive uma apresentação da PS. Era um jogo de fliperama. Legal, bacana, bacana. E era um trabalho coletivo também, era um trabalho em grupo. Sim, era em grupo. Legal, legal. Bom, obrigado, Kathleen. Jéssica Colares. Matemática e expressão gráfica, o Gabriel colocou aqui, ó. Cara, eu queria muito dar aula de expressão gráfica. Eu queria muito ver como é que vocês estão fazendo aula de expressão gráfica à distância. Queria muito ver. Expressão gráfica é desenho mecânico, né, cara? Você tem que estar junto do aluno ali, vendo o traçado, ajudando o cara a usar a régua, os esquadros. Como é que vocês estão fazendo expressão gráfica? O professor, eu tinha expressão gráfica ontem, né? Ah, pode falar. Fala aí, Kathleen. Não, pode falar. É, a Kathleen tá prejudicada no áudio lá. E ele explicou que basicamente a gente vai ter que fazer sozinho, né? E aí vai ter que mandar para ele o trabalho. Infelizmente vai ser dessa forma. Eu acho que ele vai auxiliar durante as aulas, mas na prática mesmo a gente vai ter que fazer sozinho em casa. É, eu também não sei como daria essa aula. Eu provavelmente, talvez eu gravasse as minhas etapas do desenho, mostrando como faz, para vocês poderem fazer. Mas é difícil, expressão gráfica é contato, não tem jeito. É, Então, o fala, meu é uma Catherine. dúvida mesmo. Manda. Na Unip eu tinha estática dos fluidos. É a mesma coisa das aulas que você vai dar? Ou é Não, diferente? é diferente, é diferente, é diferente. Lá Ah. já era extremamente específico, né? Era para os fluidos, Sim, era aqui estática dos não. fluidos. É. Tá bom, Caraca, você então. estudou até que Essa era a semestre dúvida. lá? Eu estava no primeiro, eu tinha estática dos fluidos, vetores, geometria analítica, química, desenho técnico e outros. Tá, eu tô falando que é diferente, mas eu já tô começando a repensar, porque se era primeiro semestre, de novo, não é a estática dos sólidos, por exemplo, que é a estática que a engenharia mais utiliza. Você viu? Você Estática fez dos sólidos estática. eu tive no segundo semestre. Ah lá, tá vendo? Esse curso aqui, ele teria que estar voltado mais para a estática dos sólidos, não dos fluidos. Ah, entendi. Dos fluidos foi no primeiro e dos sólidos estava no segundo. E, de novo, nem era nem para um e nem para o outro estarem no primeiro e no segundo semestre. Porque os conceitos de física que você precisava talvez fossem muito pesados para estar no primeiro e no segundo. Sim, por isso que eu desisti. Tá vendo? Era muito É, mas puxado. não dá, não dá, não dá, não dá. É o que a gente tem para hoje. É o sistema modular, galera. Não tem, não tem. Não tem muito o que fazer. Não tem. Mas tudo bem, a gente vai dar o nosso jeito, tá, Kathleen? A gente vai dar o nosso jeito, fica tranquila que a gente vai estar junto, tá? Tá bom. O povo, vamos falar do projeto, então? É, eu vou fazer a leitura com vocês, e esse projeto já está aí em materiais para vocês no Canvas, tá? É, adivinha o que que a gente vai construir, Jéssica? Uma catapulta. Ah, vamos ver?
Vamos ver esse projeto, vamos lá. Cara, como essa Jéssica, ela gosta de dar spoiler. Vamos ver aqui, Professor, ó. mas foi muito legal o dia da apresentação. Teve, a fase também de funcionamento da catapulta. Então, ele jogava uma bolinha para ver se funcionava o projeto. Muito interessante, muito legal mesmo. Vocês farão isso também. Cara, não tô vendo, não apareceu a mensagem que tá compartilhando. Não apareceu, né? Acho que vocês não estão vendo. Ah, eu tenho que clicar aqui primeiro, Zé Ruela. Agora vai. Ó, agora, acho que agora sim. Sim? Sim, apareceu aqui para mim. Ó. Sim, gente, eu falei que sim, mas eu tô confiando Sim, na minha sim. máquina aqui. Sim, Sim? aqui também. Aí, bom, eu vou fazer a leitura com vocês aqui, tá? O Kathleen, pode fechar os olhos agora que você só vai acordar lá em Itaquera. Ó, definição de projeto. Bom, Escola de Engenharia de Exatas, projeto interdisciplinar de modelagem em sistemas físicos, módulo 1A, modelagem em sistemas físicos, 2021. Definição do projeto. O projeto é um trabalho gerenciado que visa encontrar soluções para um determinado problema ou a execução de determinada proposta. Para que os objetivos sejam alcançados, é necessária a utilização coordenada de recursos humanos, financeiros e materiais, bem como a determinação de metas e de um período limitado de tempo para a execução das tarefas. Sabe o nome disso, né? O nome desse parágrafo aqui. É o que a gente chama de cronograma, de planilha. Vai ter um nome mais bonitinho aqui, mas vocês vão precisar criar para mim esse cronograma, tá? Bom, desta forma, o projeto envolve pesquisa de conteúdos relacionados ao projeto, uma revisão da literatura, então sair buscando informação onde vocês conseguirem sobre o projeto, os objetivos do projeto. O cumprimento do cronograma, cara, isso é chato de ficar cobrando de vocês, mas vocês vão precisar, a gente vai ter que ter algumas metas em algumas datas aí, algumas sextas-feiras específicas, tá? E talvez, eu não faça isso nem em aula, tá? Talvez eu faça isso fora do ambiente da sala de aula aqui, vocês comigo ali no WhatsApp, tá? Porque a nossa aula já vai estar carregada de coisas para fazer e parar para falar do projeto ou etapas do projeto, talvez nos atrapalhe. Eu não quero tirar conteúdo da física visando apenas o projeto, tá? Bom, elaboração de planilhas, análises relacionadas à aplicabilidade, qualidade e viabilidade orçamentária do projeto. Proposta: construção de um protótipo de lançador oblíquo, catapulta, com abordagem multidisciplinar para o projeto de modelagem e sistemas físicos. Vou repetir: construção de protótipo de um lançador oblíquo, catapulta, com abordagem multidisciplinar para o projeto de modelagem e sistemas físicos. Objetivos: propiciar aos alunos dos cursos envolvidos a oportunidade de desenvolver, projetar e conceber a construção de produto a partir da aquisição e/ou ampliação de conhecimentos, competências e habilidades referentes às disciplinas estudadas no módulo. Reconhecer a inter-relação das disciplinas que compõem a grade curricular do curso. Promover a integração entre alunos, professores e coordenadores. Tudo isso são objetivos do projeto, tá? E, por fim, inserir os alunos em atividades comuns à prática acadêmica, planejamento, pesquisa e execução de projetos. Vamos lá. Introdução. O papel da engenharia, tecnologias e ciências exatas é fundamental no desenvolvimento tecnológico da humanidade. O profissional de ciências exatas está vinculado à elaboração e realização de projetos em seu cotidiano. Nesse contexto, o projeto interdisciplinar torna-se uma ferramenta ímpar no desenvolvimento acadêmico e profissional dos alunos de engenharia, tecnologia e ciências exatas, pois fará com que sejam exigidos a aplicação de conhecimentos adquiridos ao longo do semestre, juntamente com habilidades e atitudes. A proposta do projeto é a concepção de lançador oblíquo para apresentação nos laboratórios
do Centro Universitário das Américas, FAM, das equipes para apreciação dos professores avaliadores. Aqui a gente vai abrir parênteses, tá? Já falo dele. Metodologia. Metodologia é como vocês vão fazer. Desenvolvimento, contendo, um, levantamento histórico e embasamento teórico. Eu gosto dessa parte aqui do texto de vocês, vocês vão colocar lá onde surgiram as primeiras catapultas, qual era o objetivo, aí vocês vão pegar a parte bélica, né, a parte de guerras e tudo mais, e vão embasar teoricamente o porquê do projeto de vocês, tá? Dois, a construção efetiva do protótipo, descrição com fotos, tabelas e gráficos, e aí é o momento que a Jéssica comentou em que a gente reúne todos os professores para ajudar vocês, e de novo, nenhum professor vai parar a aula dele para te ajudar, nenhum, tenho certeza disso, então vocês vão ter que encontrar um jeito desse professor te ajudar, o professor de matemática te ajudar com os cálculos, o professor de informática te ajudar mesmo com os cálculos também, mas com tabela, com gráfico, tá? O professor de física te ajudar com a parte física do projeto, o professor de desenho te ajudando com a concepção das vistas ortogonais, por exemplo, daquilo que você vai projetar. Então, você desenhar as vistas ortogonais do protótipo, tá? Ou uma perspectiva isométrica daquilo que você está tentando projetar. A professora, o professor do EAD, por exemplo, a matéria de EAD, não tem um professor lá, eu acho, né? Mas a matéria de EAD pode te ajudar na concepção do texto, por exemplo, ok? E, por fim, as considerações com a discussão dos resultados, que também é extremamente importante, tá? E as referências bibliográficas, né? Então, de onde você fez a pesquisa, o que você usou como exército de defesa da sua apresentação, tá? Por falar em apresentação dos trabalhos. Vamos lá, gente, isso aqui é muito relevante. Cada grupo deverá, um, elaborar um cronograma e permitir que o professor orientador, eu, acompanhe a evolução do projeto. Dois, construir um protótipo com o logotipo e nome da equipe. Então, vocês vão criar um nome da equipe e um logotipo para a equipe e um logotipo da FAM também, tá? E nome da equipe do lançador oblíquo, estritamente mecânico, tá? Então, sei lá, vocês vão usar borrachinha, vocês não vão usar dispositivos elétricos, eletrônicos para isso, tá? Com material reutilizável, de dimensões máximas, sei lá, madeira de madeira, né, galera? Eu acho que deve ser a maior parte aí. Ou garrafas PET, elásticos, borrachas. Então, material que você possa reutilizar, ok? De dimensões máximas, de 50 por 50 por 50 centímetros. Então, um cubo, máximo um cubo de meio metro, tá? De 50 centímetros. Comprimento, largura e altura. A catapulta deve lançar uma bola de ping-pong a uma distância mínima de 4 metros e acertar um alvo cilíndrico de 20 centímetros de diâmetro e 30 centímetros de altura. Cara, um balde. Tenta imaginar um balde. Se vocês não tiverem um balde com essas dimensões, cria lá de papelão esse alvo cilíndrico, né? Ele não fala onde estará, né? Se vai estar no alto, não fala. Então, provavelmente no chão, no plano, e aí você lança a bolinha de... Eu tô fazendo com a mão, vou ter que mostrar para vocês daqui a pouco. Você lança a bolinha de ping-pong na catapulta, a essa distância mínima de 4 metros, e aí você precisa acertar esse balde, só para vocês terem a ideia mental do que seria. Cada grupo fará 3 lançamentos, ok? Bom, elaborar um artigo acadêmico. Isso é importante, acho que a parte mais importante até do que o protótipo em si, acertar ou não acertar, elaborar um artigo acadêmico de acordo com as normas da ABNT, entre 15 e 20 páginas, e entregá-lo em data
em data pré-estabelecida, que eu não tenho ainda essa data, tá? Ainda vou receber essa data da minha coordenação. Mas tá ali, deve estar ali para o final de maio, tá? Eu acredito, para dar tempo da gente ler e devolver a nota para os outros professores. Preparar e apresentar os resultados a partir de um banner com as principais informações do artigo, das planilhas do Excel e do gerenciamento do projeto como um todo. A data, o local e o tempo de apresentação do banner fica a cargo da instituição. É de responsabilidade do grupo a retirada do protótipo da universidade após a apresentação e avaliação. Desenhar o modelo do protótipo a ser seguido pelos... Eu até posso tentar fazer um protótipo aqui, tentar desenhar para vocês. Querem ver como seria o meu protótipo? Aqui, ó. É, eu vou ter uma base aqui. Eu vou ter um sistema de rodas ou de ventosas. Estou dando uma dica bacana para que ele fique preso. Aqui eu teria o lançador, uma espécie de uma colher aqui, um formato para que a minha bolinha de ping-pong fique aqui. E aqui talvez um sistema elástico ou de mola, não sei, para que eu possa baixar, aí eu baixo ele aqui e solto. E aí a bolinha vem para cá e vai encontrar aquele balde, aquele receptáculo lá que tem 20 por 30, e a bolinha vai cair exatamente aqui, ok? Seria mais ou menos essa a ideia. Mas assim, não precisa fazer um desenho tão maravilhoso quanto o meu. Estou fazendo com o mouse, tá? Nem com o mouse pad, com o mouse. E eu gostaria que vocês só pensassem. E aí vocês vão atrás, né? Das melhores ideias de protótipo. Lembra que essa distância mínima aqui tinha que ser 4 metros, né? 4 metros. E o lançador oblíquo não pode ultrapassar 50 por 50. E uma largura de 50 também, tá? Imagina lá uma largura de 50, ok? Tudo bem? 50 centímetros, tá? Gente, se vocês tirarem um print desse desenho, eu reprovo todo mundo, tá? Vamos lá para frente. Orientação. O professor da disciplina de física estática deve orientar a elaboração do relatório, os cálculos, acompanhar as etapas de construção do lançador oblíquo e avaliar a apresentação do projeto, e ainda da aula, né, de algum jeito. Ressalta-se que todos os professores do módulo devem contribuir dentro da sua área específica de conhecimento na orientação, caso haja necessidade do aluno ao longo do desenvolvimento do trabalho. Na prática, não esperem dos professores, não esperem dos professores, tá? O máximo de ajuda dos professores que estiverem dispostos a ajudar, não é todo mundo que vai estar. A orientação dos conceitos físicos e dos cálculos matemáticos ficam sob a responsabilidade do professor de física estática, eu. Acesso aos laboratórios do Centro Universitário das Américas. O acesso aos laboratórios da instituição é limitado aos alunos e, portanto, deverá ser feito um agendamento com o técnico responsável, com a ciência da coordenação do seu curso, para que os alunos utilizem as estruturas da instituição para testes dos instrumentos. Cara, eu acho dificílimo que vocês consigam fazer alguma coisa lá. Dificílimo. Não dá, não é para ir para o campus, né? Não é para vocês saírem de casa. Avaliação. O professor orientador deve avaliar o desenvolvimento do projeto, o relatório acadêmico e a apresentação, atribuindo nota de 0 a 10 pontos. A composição da avaliação deve seguir os seguintes critérios: desenvolvimento do projeto e cumprimento do cronograma, 2 pontos. Artigo científico, 3 pontos. Apresentação do banner, 2 pontos. Protótipo e lançamento, 3 pontos. Artigo, 3 pontos. Protótipo e lançamento, 3 pontos. Vocês perceberam? Então, criar o protótipo, acertar ou não acertar lá, vale o mesmo que você escrever o artigo científico. Cara, então escreve bem o artigo científico, ok? Aqui tá o artigo e o banner, já são metade da nota, tá vendo? E o banner depende do artigo. O cronograma, eu vou dar um tempinho para vocês me entregarem, mas uma vez que vocês criaram um cronograma, a gente vai seguir esse cronograma, ok?
A nota total será 10 pontos, que será multiplicada por 0,2, 2 décimos, resultando em 2 pontos que comporão a A2 de todas as disciplinas cursadas no semestre. Todos os professores, inclusive aquele gatão que dá aula de informática lá, para vocês de quarta-feira, sou eu também, para alguns de vocês, eu vou receber os 2 pontos do professor de física, que é outro gatão. Então, essa nota eu mando a todos os seus professores para compor a segunda parte da nota A2, ok? Aqui tem a bibliografia, Halliday, Young, Tipler, e aí tem um link aqui, ó, que dá para você buscar direto, ok? Pessoal, esse material está disponível aí em materiais para vocês dentro do Canvas. Agora vamos lá, podem perguntar tudo o que vocês quiserem. Aqui para responder. Vou pingar o meu respirador automático aqui, só um minutinho. Mas podem ir perguntando que eu estou aqui. Vai lá. Parar de usar esse naridrinho aqui, ele queima tudo, velho. Negócio aí em grupo. E como é que a gente vai fazer esse protótipo Estando à em distância. quarentena? Estamos com alguns problemas. O que que eu sugiro, Hannah? O que que eu vou sugerir para vocês? Primeiro, eu não sei o número. Bom, vamos dar um exemplo, vai. Vamos supor que sejamos nós aqui. Aliás, cadê a turma, o número de alunos? Ficaram um pouco atrasado. Como vamos saber nosso grupo definir? Boa. É isso mesmo, Gabriel. Vamos fazer o seguinte: não vamos definir grupo nenhum hoje, não. A gente pode definir grupos na semana que vem. E eu acredito que pelo número de vocês, pelo número de alunos, ó, o número de alunos no meu portal são 10. O número de alunos no Canvas aqui eram 17, né? Eram 17. Não tá batendo. O número do. Ah, gente, a Yara tava no Canvas, meu. Tá vendo? A Yara tava no Canvas. Tadinha, aí eu mandei a Yara para lá. Ó, tá tudo bem. Tá vendo? Tá no Canvas, mas não tá na minha lista do portal. Então eu não sei exatamente o meu número de alunos hoje. Eu ainda não sei esse número de alunos. Eu acredito que para a semana que vem a gente já saiba. O que que eu quero propor, Hanna? Gabriel, vê o que que vocês acham, ó. Se a gente tiver, sei lá, se a gente tiver menos de 20 alunos, a gente poderia, a gente tem que ter um número mínimo de 4 pessoas por grupo. Eu ia sugerir para vocês que vocês trabalhassem com 2 ou 3 grupos no máximo na sala. O que que vocês acham? Eu aumentaria o número de pessoas no grupo. Se a gente tiver em 10, 2 grupos de 5 pessoas. Ok? Resolve a primeira parte do problema, Hanna? Então a gente Resolve, mas dividiria. a dúvida é como que a gente vai. Pera, calma, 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 calma que eu vou te ajudar, calma. Então, no primeiro momento, eu acho que dividir em poucos grupos vai ajudar, tá? Vamos para o segundo momento, que aí é a sua preocupação e eu acho que é a maior. Como é que a gente vai desenvolver um protótipo em conjunto se nós devemos estar à distância? Vamos pensar em duas partes diferentes. Vamos pensar no artigo acadêmico e vamos pensar no protótipo especificamente, tá? É o Jefferson pensando, talvez não seja a melhor ideia. Eu acredito que talvez seja melhor uma divisão de novo dentro do grupo, em que aí sim, Hanna, a gente divide, aí a gente condensa mais. Alguém para ficar com a parte mecânica do projeto, o braçal do projeto, construção do protótipo. Sei lá, eu e o Gabriel e o Lucas estamos num grupo. Então, nós três vamos fazer a parte da catapulta. Você, Hanna, e a Kathleen e o Everson, que são da outra parte do grupo, no mesmo grupo, vocês vão ficar responsáveis pela produção da pesquisa acadêmica e da construção do artigo. Poderia ser uma divisão. É o melhor modelo? Não. Não é o melhor modelo.
Mas a gente diminui os contatos. Quem estivesse no artigo, por exemplo, não precisaria obrigatoriamente estar presente em algum lugar com os outros alunos. O pessoal que vai desenvolver o protótipo conseguiria, com menos pessoas, trabalhar junto, tá? Eu não preciso que todo mundo coloque a mão em todas as etapas do projeto. Entendeu? Então, eu acredito que talvez vocês dentro do grupo possam chegar num acordo de quem consegue fazer melhor tal etapa do projeto. Apresentações. Eu acredito que todas as apresentações, tanto do banner quanto do lançamento, devam acontecer em vídeos pré-gravados por vocês. Então, vamos dar um exemplo, vai, de novo, exemplo. O Gabriel e o Lucas estão responsáveis pelo protótipo físico, em fazer o lançamento e tudo mais. A única coisa que eles precisam passar para vocês é essas tentativas, de quantos metros eles acertaram, se acertaram ou não acertaram, qual foi a melhor distância, qual foi o melhor ângulo de lançamento. O que vai precisar é dessa troca de informação de quem está fazendo o protótipo para quem está escrevendo o artigo. Talvez um dos meninos ali anotando detalhes com uma planilha, uma tabela grande, distância de 4 metros. Acertamos, não acertamos? Pode falar, Lucas. Professor, e se fizesse, por exemplo, no dia que eu for fazer os protótipos, fizesse uma filmagem e depois então, acelerasse... É isso mesmo. Essa é a ideia. No dia da apresentação, o que eu suponho, se a gente ainda tiver online? Que vocês façam tudo por vídeo. Então, vocês gravam um vídeo dos 3 lançamentos, ok? Vocês gravam um vídeo da apresentação do banner, e aí quem tiver, e aí também não precisa ter o grupo todo junto na apresentação. Eu discordo, sabe aqueles grupos de sala? Se nós estivéssemos no presencial, a mesma coisa. Eu não preciso que vocês façam aquele grupinho lá na frente da sala, em que 2 falam e 3 ficam escondidos. Não. Como o Jefferson vê a apresentação? Eu preciso que eu tenha 1 ou 2 oradores, no máximo. 1 ou 2 apresentadores. Ok? O restante, todos, não precisam falar. Mas todos têm que saber do que se trata o projeto, porque no dia da apresentação, provavelmente, eu vá fazer alguma arguição com vocês depois que eu assistir os vídeos, ok? E há uma chance até de eu fazer essa arguição com vocês fora da sala de aula, fora da nossa gravação de aula aqui. A gente marca um horário que seja bom para todo mundo e a gente faz essa arguição do melhor jeito, no melhor dia e horário que vocês puderem. Um sábado à tarde, por exemplo, vocês vão mandar o vídeo para mim e eu devolvo o vídeo na forma de perguntas para vocês, ou um outro vídeo perguntando, e aí vocês respondam para mim. O que eu quero? Eu quero que todo mundo participe do projeto de algum jeito, Hanna. Seja construindo protótipo, seja indicando formas de fazer, seja escrevendo, eu escrevo, eu faço as planilhas, eu faço os lançamentos e vou registrando. É tudo muito difícil à distância, mas eu acredito que vocês não precisam ainda estar em conjunto, a não ser, talvez, quem vai efetivamente construir o protótipo e quem vai fazer os testes de lançamento, entendeu? Aí talvez vocês precisem estar juntos, ou pelo menos 2, 3 alunos do grupo. Professor, tem uma dúvida. Pois não. Em relação à confecção do protótipo. Porque, assim, eu sei que, por exemplo, eu acho que se a gente for usar madeira, digamos, eu e meu grupo, a gente vai usar madeira. Como que eu vou cortar essa madeira se eu precisar? Ou a FAM tem alguma estrutura que a gente possa usar para confeccionar isso? Não, nem se a gente estivesse no presencial. Nem se a gente estivesse no presencial, vocês teriam. Então, qualquer etapa da construção tem que ficar a cargo de vocês. Por isso que é legal vocês elegerem materiais que sejam fáceis de trabalhar, né? Uhum. E assim, Jéssica, sabe qual é... Eu não posso falar também
tudo que eu penso, mas vou falar. É, nesse momento, eu acho que vocês têm que deixar a parte da produção para quem tiver a habilidade manual. Sim. Entendeu? Eu não posso colocar vocês em risco. Então, mesmo estando no presencial, eu vou falar, meu, se a Jéssica não consegue, se a Jéssica não é da habilidade manual, ela não vai ter que se meter em cortar uma madeira. Então, talvez um dos meninos consiga se responsabilizar em, sei lá, procurar uma serralheria, ou procurar o pai em casa, ou vocês próprios. Gente, eu estou usando meninos para fazer sem nenhum machismo, tá? Nenhum machismo, é o senso comum, tá? Por exemplo, precisa ser material reciclado mesmo ou não? Reutilizável. Não reciclável. Não reciclável, reutilizável. Madeira. Ferro, base de ferro pode ser também? Sim. Coisas que depois você possa usar para outras coisas. Você não vai... Você não vai comprar um... Sair comprando. Primeiro, não é para sair comprando, não é para ter gasto com isso. Segundo... Você não vai usinar um protótipo todo de aço inox, porque não é a beleza que conta, não é a estética do projeto. É óbvio que tem que funcionar. Você vai lançar, o lançador lançou, acertou ou não acertou, sei lá, vocês vão fazer as gravações também. É, isso nem é o mais importante. O mais importante é que vocês registrem essas etapas de construção, desde o nada ali, ó, é uma madeira, depois era um prego, era uma mola, era um elástico, era uma madeira de, sei lá, que estava aqui perdida, era uma colher de pau que a gente usou para fazer, coisas assim, que vocês depois possam reutilizar novamente. Deixa eu ver aqui, ó, Kathleen, eu vou ter que sair da aula, tá, mas eu vou terminar de assistir a gravação depois. Valeu, Kathleen, vai lá. Ô, Hanna, eu sei que você não está nada contente, nada. Dá para sentir daqui. Fala. Não, é que eu só acho que, assim, o negócio do Covid está cada vez pegando mais forte, né? A gente vai ter que, de qualquer forma, um grupo de pessoas vai ter que se reunir para fazer esse protótipo, para montar, porque eu creio que uma ou duas pessoas só fazendo sozinha, beleza, pode dar certo, mas... não vai ter a participação do grupo inteiro. O pessoal que vai fazer só a parte escrita tem que estar ciente do que está acontecendo. Ok, a ideia que deram foi boa de gravar, e aí a pessoa assiste, beleza. Aí vem também a questão, a apresentação vai ser toda gravada, é isso? Não vai... Sim, eu quero que seja. Nesse momento, ó, 26 de fevereiro, tudo gravado, tudo. Tá bom, eu só acho que seria... mais interessante que houvesse um prazo maior, assim, por conta da... A gente não tem. É por isso. Desculpa. É por isso que eu vou levar tudo em consideração na avaliação, tudo. Eu sei onde vocês estão, eu sei das dificuldades de locomoção. Hanna, se vocês estivessem no presencial, ainda assim seria muito difícil. Vocês teriam que estar pegando sábado. É muito a prática de quem faz esses trabalhos aí. A galera se reúne de sábado, e aí começa a construir, aí dá briga, porque um quer fazer de um jeito, outro quer fazer de outro jeito. Aí tem alguém que não sabe nem o que é uma madeira, o que é um martelo, o que é uma serra. Então, não precisa estar lá, você concorda, Hanna? Não tem que estar lá. Não há necessidade de estar lá só para estar lá. Eu acredito muito que se vocês conseguirem gerenciar as tarefas, eu acho que é mais negócio vocês conseguirem se entender gerenciando tarefas do que estar todo mundo no mesmo ambiente sem necessidade nenhuma de estar lá. Estou para te dizer, até quando o protótipo estiver pronto, ainda assim não precisa que você esteja lá. Basta que alguém grave ali um suportezinho e mostre o lançamento, tá? Uhum. Bom, deixa eu dar um exemplo para acalmar seu coração. Ô, meninos, vocês têm alguma ideia de como vocês poderiam construir esse protótipo? Hoje não, né? Talvez agora, de imediato, não. Mas com uma pesquisinha rápida, um Googlezinho aí na internet, talvez vocês consigam. Professor, eu tenho ideia do cano PVC. Poderia ser? Sim. Porque cano PVC tem várias que você pode colocar por dentro que dá...
que pode rodar, que dá para fazer movimentos. Perfeito, perfeito. Com braçadeiras com parafuso preso embaixo da madeira. Perfeito, perfeito, perfeito. Não é a beleza, não é a beleza do protótipo. É ele funcionar, é ele fazer o que ele tem que fazer, e vocês conseguirem fazer os cálculos, e provarem, por meio dos cálculos, de que o protótipo de vocês funciona. E o protótipo de vocês, não os cálculos prontos de um protótipo que funcionou uma vez, não, são os de vocês. E aí, o que, que eu gosto do projeto? Presta muita atenção. Não precisa funcionar. E aí vocês vão lá e vão escrever para mim um artigo dizendo por que, que não funcionou. Ok? Não obrigatoriamente tem que acertar lá dentro, porque não é esse o objetivo. O objetivo é vocês coletivamente construírem algo, né? Fazer o teste, aí vocês registrarem essas etapas, tentarem acertar. É óbvio que vocês vão fazer o possível para acertar, né? Mas acertar ou não acertar, ficar bonito ou não ficar bonito, não é o mais relevante, não é o mais importante, não é o que eu vou avaliar. Tá bom, Hanna? Ok. Tirem esse medo do coração. Gente, eu sou muito honesto, muito verdadeiro, e eu não vou mudar a minha opinião com relação a isso. A não ser que seja obrigado pela minha chefia, tá? É quem manda são eles. E aí eu vou atualizando vocês. Não tem prazo, Hanna, é muito rápido, não tem tempo para ficar pensando. Então, já pesquisem sobre o projeto, tentem chegar num acordo, no melhor protótipo possível de ser feito, no tempo que vocês têm, entre hoje, vocês vão ter 2 meses, 3 meses chutando, 3 meses inteiros, para tentar construir esse protótipo, o texto e as apresentações. Parece que é bastante, mas não é, não é. O professor, em relação ao banner, seria só a história do protótipo? É um grande resumo do que vocês escreveram no artigo. Ah, eu vou mandar, exemplos. Eu vou mandar exemplos para vocês. Eu vou mandar exemplo de artigo e vou mandar exemplo de banner e de cronograma. O que eu encontrar aqui, eu mando para vocês. Cara, acho que eu não tenho nessa máquina, no meu note eu não tenho, eu tenho no PC, de outras épocas onde eu orientei esse mesmo projeto de catapulta. E aí eu mostro para vocês alguns exemplos daquilo que vocês podem fazer, tá? Certo, mas aí tem que levar para a faculdade, né? Ou não? Não, não tem. Tudo online, tudo vídeo, tudo online, tá? Beleza. O artigo vocês vão mandar para mim, tá? O banner, vocês vão fazer o banner, vão filmar o banner, e vão... Não tem apresentação, tem apresentação de voz ali? Não lembro. Tinha alguma apresentação do banner, não? Não me recordo. Também não me recordo se eu li alguma coisa assim. Mas se tiver alguma apresentação para falar do banner, aí grava também uma apresentação de uns 15 minutos ali, vocês falando sobre... 15 é muito até, sei lá, ou até 15 minutos, de vocês falando sobre as etapas do projeto, e aí apontando para o banner as etapas que aparecem ali e tudo mais. Beleza. O que mais? Mas assim, ó, não sofre, mas não ignora o problema, tá bom? Uhum. E aí, falem mais. Então hoje, tá vendo? Hoje tá tudo prejudicado, né? Hoje não dá exatamente pra gente falar de divisão de grupos, não dá para a gente já cobrar o cronograma, hoje não dá. Então, eu quero ver se até semana que vem eu consigo. Mas eu vou pedir para vocês uma coisa já importante, para que vocês cheguem para mim na sexta-feira que vem com os grupos pré-montados, pode ser? Não deixa para montar na semana que vem, não, senão vai ficar extremamente aleatório. Vão conversando entre vocês aí no grupo que vocês já têm. Ô, professor, você consegue passar os nomes dos alunos da nossa sala? Consigo. Eu vou passar duas listas, ó. Duas listas. Eu vou dar um print dessa tela. Não, não posso dar print, né? Tem coisas demais aqui. Tem data de nascimento. Ai, caracas. Não é, tem os números de telefone das pessoas aí? Não, tem... Você tá vendo essa tela? Não. Eu tô querendo justamente que você não veja a tela. Ó, tem aqui data de nascimento e tem um RA. Não sei se... Ah, peraí, vamos lá. Esse número daí a gente tentava adicionar essas pessoas, né? É, não tem esse número, eu não tenho. Ó, eu vou tentar ver se eu consigo jogar aqui
jogar aqui. Acho que eu não vou conseguir jogar aqui. Um print screen daquela tela lá, mas eu não consegui. Ó, faz o seguinte, cadê o Pica? Tá aí? Ô, Gabriel, você tá aí? Ele tá... Ô, Gabriel, vou colocar no seu WhatsApp. Fechou, pode mandar. Ó, tô mandando lá agora. Fechou, já mando no grupo. Essa é uma lista... Quem que tá no, uma quem lista tá no grupo? De presença, ó. E agora, eu vou te mandar uma outra lista. Essa aqui é mais complicada. A lista de alunos. Professor, o senhor não consegue mandar o link do WhatsApp para esses alunos todos entrar, não? Não seria mais fácil? Tipo, colocar no Canvas? Não consigo ver. Caraca, a Yara estava comigo, velho. Tô chateado pela Yara. A Yara está no grupo aí, do grupão de vocês? Ô, Pica, tô mandando mais um. Eu acho que eu aqui, acho que eu vi o nome dela. É, ó, o nome dela, vocês vão, ó, mandei as duas listas pro Gabriel. Ô, Gabriel, você consegue soltar só no grupo da aula? Só no grupo da aula você consegue? Sem soltar naquele grupão? Eu vou mandar o grupo. Porque tem um grupão aí? É, o grupo nos... É que a gente tem um grupo, mas não é o que tá grupo tudo que tem... E tem o segundo dos calouros. Então, você... É, eu não tô nem nesse grupão. É, vocês têm um grupão imenso, gigantesco, hein? Eu não tô nesse grupão também. Isso, manda no da quarta-feira, Gabriel. Não manda no grupão, não, que vai me dar um problemão isso aí. No grupo da quarta-feira, tá a Hanna, a Jéssica não tá, né, Jéssica? Eu não sei, não. Tem dois grupos aqui, mas eu não sei qual que é. Tem um que é Comunica Calouros, vamos ver se eu... Engenharia 2021, e tem outro que é Fã Primeiro não, e Mestre. Não. Não manda nenhum desses dois, não, Gabriel. Pelo amor de Deus, que é o grupo. Não, nem tô nesse. Eu tô mandando só pra vocês que são da quarta, pra vocês verem os nomes ali. Oi? Vou mandar o link. Eu vou mandar o link do grupo. Pra gente entrar. É. Outra coisa, ô Hanna, eu não tenho a menor ideia de como vocês vão ficar. De quais são. Ó, o Everson tá falando que tá sem grupo, tá vendo? Eu não sei onde vocês vão ficar, cara. Aliás, quem não está aqui, né? Vocês viram que eu tenho duas listas. O Gabriel deve tá olhando lá. Eu tenho duas listas que não batem a mesma quantidade de pessoas. Então, realmente, eu não sei o que vai acontecer. Olha lá, ó. É, tá como engenharia civil, mas... Peraí. Talvez no futuro vai acabar mudando. Ô, Gabriel, só toma cuidado, por favor, onde você vai mandar isso aí, tá? Não, tranquilo, vai deixar. Porque, realmente, eu não sei. Eu vou mandar pelo Canvas, né? Eu vou tentar mandar e-mail no Canvas pra galera... Mas aí já não bate com a minha lista de TV. Eu vou mandar um e-mail. Eu gostaria que vocês confirmassem o recebimento aí no Canvas, tá? Ó. Eu vou mandar o projeto, ok? Ah, mas não dá também, ó. Eu tô com três listas aqui. Eita, Jefferson, viu? Eu tô com três turmas de física estática. Olha lá, 17 alunos. Todos os alunos, assunto, projeto, PI. Vou anexar o PI. Vocês vão confirmar para mim o recebimento, tá? PI. Segue PI. Segue projeto. Integrado. Gostaria. Isso vai me dar uma dor de cabeça durante a semana. Esse e-mail que eu tô mandando aqui. Gostaria que na próxima sexta-feira vocês, tá, estivessem com os grupos separados e uma proposta. Não, não dá nem para fazer a proposta de esquece. Eu ia colocar a proposta de cronograma, mas eu também não tenho essas datas. Ok? E aí eu vou assinar aqui, Jefferson. Ó.
gentileza, ó, tô enviando agora um e-mail e eu quero que vocês digam para mim se vocês receberam ou não. Ó, mensagem enviada. Dentro do Canvas, tá? Dentro do Canvas. Vai aparecer aí na caixa de entrada de vocês do Canvas. Recebi. Perfeito. Recebi, professor. Tá aqui já. Vocês conseguem ver a lista de alunos que aparece aí? No enviados? Enviados, não. No onde aparece o nome de vocês, deve aparecer o nome de mais gente, não? Acho que sim, né? Dá para ver, tem vários nomes aqui. Legal, ó. Então, vamos ver se essa galera... Se vocês quiserem ir respondendo, responde para todos. Pode ser? Responde para todos o recebido. Pode ser assim? Só para encher a caixa de e-mail de vocês. Depois vocês apagam. É, estou esquecendo que vocês vão receber também. Foi mal. Eu só pensei nos alunos que não estão na sala. Esqueci de vocês. Vocês vão ter que marcar um recebido também de todo mundo. Foi mal, galera. Foi mal. Não precisa fazer isso, não. Vai. Eu confio que os outros... É que vocês receberam, os outros também vão receber. Então, não tem porquê o cara nem tá aqui hoje. E assim, ó... Não abraça quem você acha que não vai conseguir dar conta do trabalho com você. Você não precisa. Já tem coisas demais, né, pesando nas costas de vocês nesse semestre para ficar dando uma de Noé, né? Professor, eu tenho uma dúvida. Pode falar, Everson. Na verdade, é mais uma curiosidade. O tema do projeto, ele tem... Por que foi escolhido esse tema? Ele tem alguma proposta? Ou... É porque ele é de fácil execução, independente de qual engenharia você esteja. Entendeu? Vocês estão misturados, né? Vocês estão misturados. Tem mais de uma engenharia na mesma sala. Então, por exemplo, se eu estou na engenharia de alimentos, eu não posso pedir um projeto voltado só para engenharia de alimentos. Porque na mesma sala eu posso ter engenharia da computação, ou eu posso ter engenharia civil, ou posso ter engenharia mecânica. Então, um projeto de um protótipo como esse, ele não é feito para aluno da engenharia mecânica, por exemplo. O aluno da engenharia mecânica ainda não tem conhecimento de engenharia mecânica para construir um protótipo diferente de vocês da civil, por exemplo. Ok? Por isso que a gente coloca um tipo de projeto como esse, que é mais aberto, que é mais fácil de todo mundo trabalhar sem maiores dificuldades. Entendi. Na verdade, isso na teoria, tá? Isso na teoria. Eu já estou pensando aqui no como seria, não sei se o senhor já poderia me dar uma sugestão. Eu pensei muito, no que o senhor disse a respeito de fazer sobre com madeiras, né? Eu pensei em algo bem, talvez, rústico, talvez inspirado assim no período medieval, enfim. E como o senhor falou assim que a gente deveria talvez correr atrás de uma marcenaria, alguma coisa, na empresa onde eu trabalho tem um setor específico disso. Talvez eu já conseguiria bolar alguma coisa lá, enfim. Eu tentei unir o útil ao agradável. Não sei, você já tem algum grupo, não? Não, ainda não. Não. Eu faria com você. Vocês entenderam como que vocês podem formar o grupo, cara? Vocês têm que buscar as melhores habilidades, né? De cada um. Sei lá. E aí, galera, abri mesmo. Ó, Jefferson, eu tenho habilidade para montar o cronograma, eu tenho habilidade com os cálculos de planilha, os cálculos físicos, os cálculos no geral, eu não vejo problema. Ô, professor, eu já tenho facilidade para escrever o artigo, eu vou dar as normas para vocês da ABNT, então eu acredito que eu tenha um texto bacana, acho que eu consigo desenrolar o texto. E, professor, eu não sei nem para que lado que está ventando o vento. Aí já fica mais difícil. Mas aí talvez você tenha que se encaixar onde você pode ajudar melhor o grupo. Isso é trabalho coletivo, isso é trabalho em grupo. Eu acho. Mas não é o mundo perfeito, né? Eu sei que não é o mundo perfeito, assim. Mas... Oi, Rafa, seja bem-vinda, viu? Rafa, você recebeu meu convite de Canvas? Rafa?
raspar ela. Bom, deixa eu dar uma olhada aqui de novo em pessoas. Eu mandei aí para o Gabriel. Para ver se a Rafa está aqui. Ai, ai, ai. Gente, eu estou cansado e não falei nem do que eu queria falar da física. Cadê a Rafa? Rafaela Ingrid está aqui sim. Oi, Rafa, bem-vinda, tá? Gente, cadê a Yara? Nossa, meu coração tá partido aqui pela Yara. Povo! A Rafa tá aqui no Canvas também, ó. Cadê a Rafa? Perdi você, Rafaela. Canvas, Rafaela tá aqui. Bem-vinda, tá? Desculpa aí, acabei saindo tarde do serviço, não consigo assistir a aula. Não, tem problema, Rafa, você pode pegar o linkzinho que tá aqui depois e assistir a gravação, tá? Ô, povo! Ó! Acho que tá bom, cara, eu não vou começar... Eu ia começar a falar de grandezas vetoriais e escalares, mas acho que eu posso abrir isso para semana que vem. Mas deixa eu só fazer uma pergunta para vocês, rapidinho. Posso fazer uma pergunta? Que horas são, ô Jéssica? Que horas são? 8h48. Tá bom, da noite, né? Da noite. Isso é importante. Lincoln. Sim. É. Lincoln, quanto você tem de altura? 1,82. 1,82. Gabriel, pica, quanto você pesa, mano? Putz, uns 100 quilos, 100 e poucos. Caraca, maluco, quanto você tem de altura? 1,83. Ah, tá, beleza. Olha o professor fazendo bullying já. Não, mas 1,83 tá bacana. É quase a minha, eu tenho 1,65. Tamo junto, Arthur. Tá perto. Tá bem perto. Mais uma pergunta. Vocês estão com uma caneta aí? Sim. Sim, tô desenhando a catapulta nesse momento. Aqui. Vocês estão com uma caneta sobre a mesa, correto? Sim. Beleza. Você pode empurrar essa caneta para mim, por favor? Hã? Sentido a você? Boa pergunta, tá vendo? Boa pergunta, mas peraí, por que que o Lincoln não perguntou quando eu perguntei da altura dele? Por que que o Gabriel não perguntou nada quando eu perguntei do peso dele, da massa corpórea dele? E por que que a Jéssica não perguntou quando eu falei para ela do horário? Por que que você me perguntou em direção a mim? Se era para empurrar a caneta em direção a mim? Ué, porque a gente não tá no mesmo lugar, então... Não? Todo mundo empurrou a caneta? Sim. Sim. Pô, tem sentido onde você tá na tela. Tá bom. Olha o Mohamed, agora que eu tô acabando a aula, mas é um Zé Ruelo. Vou pegar esse árabe aí de porrada já. Ó, deixa ele aparecer ali. Aí. Tu não tava fazendo esfirra não, né, ô, seu pangaré? Cadê ele? Mohamed, boa noite. Mohamed é dono de um restaurante aqui perto de onde eu moro. Né? Quem estava na quarta-feira aí comigo presenciou isso aí. Ô Jéssica, quando eu perguntei da caneta para você, foi legal que na hora você devolveu para mim a pergunta. Vocês acabaram de definir para mim o que, que é uma... Opa, Lucas. O que, que é uma grandeza vetorial. Quando eu pergunto altura, quando eu pergunto peso, quando eu pergunto horário, vocês têm, de peso e altura é legal, porque a gente tem um comparador, né? Sei lá, vou pegar um comparador de 1 centímetro. Quantos 1 centímetro o Lincoln tem de altura? Eu vou pegar um outro comparador, esse comparador eu chamo de escalar, eu vou usar uma garrafa, vai, um peso. Imaginem um pezinho. Minha pergunta é, quantos pesos de 1 quilo eu consigo equilibrar numa balança de pratos se eu colocasse o Gabriel desse lado aqui? Então, quantos pesos de 1 quilo, quantos escalares de 1 quilo eu precisaria ter para comparar com o peso do Gabriel? Já a caneta sobre a mesa, cara, vocês não vão ver a caneta sobre a minha mesa, vocês só vão ver o barulho, tá? Só a caneta sobre a minha mesa, eu poderia deslocar essa caneta em qualquer direção. Eu poderia deslocar essa caneta
em qualquer sentido, Jéssica. Voltado para o professor ou afastado do professor? Eu poderia deslocar essa caneta, sei lá, 3 centímetros, 4 centímetros, 5 centímetros. Eu poderia deslocar essa caneta de algumas formas diferentes que não são escalar. Ah, Mohamed, eu que fiquei surpreso de ver você de novo aí, seu Zé. Deu para entender isso, ô Jéssica? Deu para entender essa pergunta que você me fez? Mais ou menos. Na verdade, vamos de novo. Não. Vamos de novo, vamos de novo, vamos de novo, vamos de novo. Quanto você tem de altura, Jéssica? 1,62. Tá bom, mas você está comparando com o quê? Como é que você mede? Como é que você mede a sua altura? Não estou entendendo onde você quer chegar, porque se você me pergunta uma coisa objetiva, eu vou só vou te responder o que. Sim, o seu não. Vamos lá, eu vou ser mais objetivo. Vou ser mais objetivo. Tenta imaginar. Sim. Que eu vou pedir para você. Não, vamos fazer melhor. Tomara que eu não derrube água aqui. Quantas tampinhas você acha que são necessárias para eu ajustar a altura dessa garrafa? Acho que umas. A altura, né? Acho que umas 8. Vamos ver. Aproximadamente, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tá, umas 7, 8. Umas 7. Uhum. Umas 7. 8 com sobras. Perfeito. Olha o que você fez. Você pegou um escalar e comparou com aquilo que você gostaria de medir e disse quantos escalares você tem para determinar a altura da garrafa. Ok? Sim. Eu poderia fazer a mesma coisa em relação ao peso. Sei lá, isso aqui pesa algumas gramas. Então, quanto que pesa a minha garrafa? Aí, como é que eu faço para saber o peso da garrafa? Eu precisaria ter vários desse aqui, numa balança de pratos, sabe aquela balança de equilíbrio? Sim. Coloco a garrafa de um lado e vou colocando os pezinhos correspondentes a essa tampinha do outro, até o momento em que há o equilíbrio. Quando acontecer o equilíbrio, eu vou lá e conto quantas tampinhas eu precisei para equilibrar. E aí eu consigo medir o peso, a massa, vai. Vamos chamar de peso por hora, vai. Dessa garrafa. Tudo bem? Sim, agora compreendido. Volume. Vamos imaginar a quantidade de líquidos que vai aqui. Eu posso usar a mesma tampinha e saber quantas tampinhas são necessárias para eu encher a minha garrafa. Então, você percebeu que eu tenho um comparador? Quantas tampinhas de água? Quantas tampinhas na altura? Quantas tampinhas no peso para equilibrar e eu saber o peso da garrafa? Essas são medidas chamadas de medidas escalares. Tudo bem? Sim. Agora, olha a diferença da pergunta. Eu vou falar para você assim. Ô, Jéssica, empurra a mesa do seu computador. Não vou empurrar a minha, não, que vai cair um monte de quadro ali. Empurra a mesa do computador, ou empurra a tampinha sobre uma superfície. Empurra a tampinha sobre uma superfície. Aí, o que você vai falar para mim? Mas espera aí, professor. Eu vou empurrar para onde? Eu vou empurrar para a direita? Eu vou empurrar para a esquerda? É para empurrar em algum ângulo? É para empurrar por quantos centímetros? Então, se eu falar para você, empurra uma tampinha, eu preciso te dar mais informações para você poder fazer isso. Porque você pode empurrar e eu posso falar que você errou. Tá, mas como assim eu errei? Você empurrou a tampinha? Não, Jéssica, tá errado. Mas espera aí, o que está faltando, então? O que está faltando? Que informações que eu preciso te dar a mais para que você possa empurrar, então, do jeito que eu quero? Empurrar essa tampinha, deslocar essa tampinha sobre uma superfície, o modo de medir isso, de comparar isso, é totalmente diferente de quantas tampinhas eu precisaria para equilibrar o peso da garrafa. É muito, eu vou usar uma palavra que você usou, é muito objetivo eu colocar várias tampinhas para equilibrar a garrafa, não é? É muito objetivo eu encher a minha garrafa com várias tampinhas de água. É muito objetivo
eu medir a altura, olha lá, eu medir a altura em relação à minha tampinha. Mas não é objetivo eu pedir para você empurrar. Por quê? Se eu peço para você deslizar sobre uma superfície, eu posso achar que você errou porque você não deslizou do jeito que eu queria. E aí vem as perguntas. Tá, mas você quer que eu deslize em que direção? Em que sentido? Com qual intensidade? Ou com quantos centímetros, vai? Se eu te der esses três conjuntos de informações, aí você sabe para onde você vai deslocar a tampinha, você vai empurrar a tampinha, aí não tem erro. Só que eu preciso te dar essas três informações. Eu preciso te dizer qual é a intensidade, quantos centímetros eu gostaria que você empurrasse. Eu teria que te dizer a direção, que é o ângulo de inclinação com que você vai empurrar essa tampinha. E eu precisaria te dizer o sentido para onde você vai empurrar. Não, empurra para frente. Ó, empurra para trás. Ó, empurra para a direita. Empurra para a esquerda. Você só vai conseguir empurrar ou deslizar a tampinha se eu te der esse conjunto de três informações. Dá para entender isso? Sim. Você consegue comparar isso com a medição da altura, por exemplo? A altura não tem nada disso. A altura você mandou super bem. Tem oito, professor. Tem oito. Perfeito, tem oito. É totalmente diferente de eu pedir para você deslizar algo. O deslizar algo é o que a gente chama de grandeza vetorial. É totalmente diferente da grandeza escalar, que é essa de medir a altura, o peso. Eu consigo contar quantos pesos tem para equilibrar a minha garrafa. Eu consigo contar quantas tampinhas tem para eu saber a altura, determinar a altura. Mas se eu não te der todas as informações para você deslizar a tampinha, talvez você não a deslize do jeito correto. Essa é a diferença, a principal diferença entre o que é uma grandeza vetorial do que é uma grandeza escalar. Tá bom? Sim. Sim mesmo, ou foi na desistência? Vai, vamos fazer um 5 ênfase, um 5 ênfase. Sim mesmo. Então vamos lá, se eu pedir para você empurrar a sua mesa, como é que você vai fazer? O que você tem que fazer? Ué, vou fazer da forma que eu achar, mas se você me der as informações, farei da forma certa. Então você só vai fazer certo se eu te der o conjunto completo de todas as informações. Sim. Tudo bem? Uhum. Então, empurrar a mesa, beleza, mas empurrar a mesa para a direita, para a esquerda, com que intensidade? Empurra por quantos centímetros? Que ângulo que você quer que eu empurre a mesa? Então, tem muito mais informação o fato de eu usar uma grandeza vetorial do que usar uma grandeza escalar. A escalar é simples, é só usar um comparador, tá? E esses comparadores já estão no próprio sistema internacional de medidas lá. Peso de um quilo, centímetro na unidade de comprimento, ok? Ok. Era isso que eu queria, depois eu vou desenhar para vocês, a gente vai desenhar esses vetores, vai ficar uma coisa mais bonitinha. Mas eu só queria dizer para onde a gente vai, tá? Cara, eu suei aqui, suei. Mohamed, sou eu mesmo, Mohamed, seja bem-vindo, meu irmão. Esses grupos é para quê? Ô, Rafa, vou pedir para você assistir a gravação depois, tá? Tem grupo de projeto integrador, viu, Mohamed? Rafa, o grupo que eu mandei é para quem é de engenharia civil. Ah, tá, o grupo WhatsApp aqui, né? Ter por onde se comunicar, se ajudar e etc. São os grupos aqui da sala. Turma, 9 da noite, não quero mais falar com vocês, não. Semana que vem, 7h40, por aí, tá? 19h40, 21h40. Que tenso, né? Que puxado que foi essa sexta-feira, né, cara? Não foi tranquilo. E acho que não serão tranquilas as sextas, viu? Essa história do projeto vai tomar um pouco de tempo. Mas vamos ver o que, que sai daquele e-mail lá que foi mandado? Vamos ver o que, que a gente consegue de lá? Ô, Hanna, ô, Lincoln, Jéssica, Everson, o Gabriel, o Lucas e a Rafa, menos que a Rafa chegou agora, tá mais perdida que a azeitona em boca de banguelo, né, Rafa? Vamos fazer uma coisa? O que foi, Jéssica? Isso é engraçado. Continua. Não, você tá imaginando a azeitona na boca do banguelo, né? Tenta imaginar ele lá dentro. A azeitona lá dentro, o cara tentando morder e não conseguindo. É. Ó, nojento, né? Ó,
A ideia é a seguinte. Instiga lá no e-mail, vai fazendo pergunta para mim lá no e-mail, tá? Sobre grupo. Se coloca lá, ó, eu tô disponível aqui no grupo. Quem tá sem grupo me chama. Eu tô procurando alguém que saiba a parte de língua portuguesa boa. Sei lá, começa a fomentar o grupo ali que eu vou ajudando vocês a vocês terem o melhor grupo até a sexta-feira que vem, combinado? Combinado, professor. Mas como que a gente vai saber quem que tá na turma? Acho que é Gabriel, né? Pelo e-mail. Ah. Lá no e-mail, no campo de destinatários lá. Eu mandei para você, mas você consegue ver todo mundo que tá lá. Se você responder para todos, aí todo mundo recebe um e-mail, tá? Ó, a Rafa é da engenharia de alimentos, olha lá. Tenho duas perguntas. Rafa é de alimentos. Diz, Ana. A turma pode ter pessoal de qualquer área. Tipo, posso pegar, sim, por exemplo, a Rafa, posso pegar o outro que é de biomédica. Pode, pode. A outra pergunta. Aqui dentro, eu não vejo as engenharias separadas. Aqui dentro, vocês são meus alunos de física, não importa a engenharia. A outra pergunta, a gente vai ter projetos a cada semestre, trimestre? Porque, assim, lá na Unixul, que é da onde eu vim, né, o projeto integrador, que eu não tinha feito, ele começava só a partir do sexto semestre, que era quando o pessoal já tinha conhecimento bom para fazer lá os negócios que tinha. A gente já está começando agora. Por quê? Porque não dá, a gente não pode esperar tanto tempo para vocês trabalharem em grupo. E outra, você vai ver que o projeto integrador de hoje até o oitavo são projetos, com exceção do período onde vocês estiverem fazendo as matérias mais específicas, vão melhorar. Primeiro, segundo e terceiro semestres. Enquanto vocês estiverem fazendo as matérias comuns, em comum com outras engenharias, tudo bem? Você consegue fazer esse projeto integrador agora com todo mundo junto. A partir do quarto, quinto semestre, quando vocês tiverem as matérias específicas, os projetos integradores passam a ser específicos da matéria do semestre, das matérias do semestre. Terão outros daqui até o oitavo. Por que você está falando oitavo? Porque nono e décimo tem TCC. Aí nono e décimo não faz projeto integrador, faz TCC. A minha faculdade antiga era assim também. Todo semestre tinha um projeto. Tudo bem, Hanna? Não, né? Não, mas vai ter que ser, né, Hanna? Outra coisa. Era só para saber mesmo. Outra coisa, vocês perceberam o quanto vale o projeto dentro da nota final? O projeto é 20% da sua nota final. 80% é seu. 80% da nota é sua. 5 pontos da A1 é sua. 3 pontos na A2 é sua. 2 pontos vem do projeto. Então, se tudo der errado, ainda assim você não é prejudicada por um trabalho de grupo que não foi bacana. Dá para entender? Eu não posso ser mais explícito que isso. Dá sim. Deu para entender as entrelinhas aí? É 20% da sua nota. 80% da nota é sua, Hanna. Mas esses 20% é do trabalho coletivo. Que eu acho maravilhoso também, porque a maior responsabilidade da nota ainda é só sua. Não é de outra pessoa, entendeu? Mais perguntas? Por hora, não. Vamos fazer o seguinte. Eu vou me arrepender do que eu vou fazer agora. Eu tenho certeza que eu vou me arrepender. Eu vou deixar o meu WhatsApp aqui com vocês. E aí, um de vocês poderia montar um grupo, mais um grupo de celular, né? Mais um. Vocês poderiam montar um grupo chamado Grupo do Projeto Integrador, mas dessa vez eu estou lá dentro. Ou a gente espera, quando vocês tiverem os grupos formados, eu pego um representante de cada grupo para fazer o grupo comigo depois. Não é melhor, né? Mais fácil, professor. É melhor, eu também acho, senão vai virar uma bagunça. Você também.
É, vai virar uma bagunça, minha vida vai acabar. O que, que vocês acham, então? Quando vocês tiverem os grupos, aí eu elejo um ou dois representantes de cada grupo para formar um grupo comigo, e aí as dúvidas imediatas, todas por WhatsApp comigo, nada aqui na aula. Quando for algo muito tenso, algo que seja muito relevante para todo mundo, aí eu paro a aula, porque senão a gente não dá aula e só fala de projeto. E eu não quero parar a aula por causa do projeto, entendeu? Pode ser assim? E aí, eu me disponho a ajudar o grupo, sei lá, quando eu não estiver na aula de manhã, quando eu não estiver na aula à noite, quando eu não estiver com a minha cremosa, eu disponibilizo o tempo para vocês. Fica até melhor assim, professor. Que aí não fica interrompendo a aula. E aí eu condenso o grupo para trabalhar com os representantes e não atrapalho a aula de vocês. É óbvio que vai ter algum momento que vocês vão ter perguntas da aula. Óbvio, óbvio. Mas eu espero, então, para a semana que vem para montar esse grupo. Pode ser? Porque eu acho que a gente não pode passar da semana que vem, a gente não pode passar da semana que vem a formação dos grupos. E aí, se alguma coisa der errada na FAM, com relação às matrículas, o aluno saiu, mudou de sala, a gente vai ajustando os grupos de tal forma que ninguém saia perdendo, combinado? Beleza. Mais uma coisa. Ô, Hanna, eu fiquei com dó agora de você, meu. Não, eu tava olhando outra coisa aqui. No Canvas tem um curso aqui, uma matéria chamada Projeto Interdisciplinar 1A. É o projeto integrador ou tem... Provavelmente seja ele, não faço ideia do que ele está fazendo aí. Não tem nada de informação dentro dele. Porque eu não tenho ele no meu Canvas. Eu não tenho ele no meu Canvas. Será que eu devia estar aí? Não estou? Vou perguntar para o meu boss, tá? É, tá aqui, assim, eu vou tirar um print do nome que ele tá. Mas, assim, ele não tem nada dentro dele olhando. É diferente dos outros, né? Então, ele é parecido com o outro, mas ele não tem conteúdo nenhum, não tem tarefa nenhuma, não tem nada no fórum, não tem nada. Tipo... Tá, eu não consigo ver nada aqui parecido no meu, ó. Qual o professor é de qual curso, até que o professor se... É, então, se eu tivesse isso na minha, no meu painel de controle aqui, eu conseguiria entrar, mas não tenho. Professor, uma dúvida. Pode falar. Quando você for lançar a nota, você vai lançar no Canvas ou vai lançar no portal? Eu lanço nos dois. Não, eu lanço nos dois. Aliás, eu lanço para vocês primeiro, vocês ficam sabendo primeiro, tá? Tá bom. Antes de qualquer lançamento, eu passo para vocês. Mas, por exemplo, por que tem nota no Canvas? Porque vai ter prova lá no Canvas, vai ter atividade de física lá no Canvas, exercício para nota no Canvas. E aí, sei lá, 2 semanas para você responder e me entregar, tá? Professor, esse semestre tem horas complementares? Acho que todos têm, viu, Everson? Acho que todos têm. Até vocês completarem as horas. No Canvas não mostra nada relacionado. Também não... Acho que é o portal, acho que é no portal de vocês que vocês vão encontrar isso. Fora do Canvas. É, acho que é no portal. Acho que é no portal da FAM. Vai abrir a inscrição, acho que para Libras e um outro curso. Pelo que eu vi por cima. O que eu entendo... O Mohamed já disparou a câmera aí, Mohamed. Cara, eu tô com fome. O que eu entendo do Canvas é que ele é só a plataforma de ensino nosso aqui. Não é uma plataforma onde vão ter mais dados tão específicos, tá? Eu acho. Gente, chega. Deixa eu desligar a gravação. Ó, gravação, um abraço para quem tá assistindo. Compareça sexta-feira e já venha com o grupo. Entre em contato com as pessoas que assistiram a aula aqui hoje, tá? Eu vou encerrar a gravação aqui. Beijo no coração para quem viu a gravação.